Momento, a gente vai trazer um panorama de como foram os protestos, as manifestações na região após o resultado das eleições. O foco ficou nas rodovias, vários pontos bloqueados por manifestantes. As manifestações acontecem em apoio ao atual presidente Jair Bolsonaro, que teve 49,1% dos votos válidos na eleição. Luiz Inácio Lula da Silva teve 50,9% e deve assumir a presidência no próximo ano. Demonstrando indignação, os manifestantes começaram a se reunir em todo o país como forma de protesto pelo resultado. Segundo o relatório divulgado pela Polícia Rodoviária Federal, somente no estado do Paraná, até as três e meia da tarde, quase 30 pontos de bloqueios eram registrados. Entre eles na rodovia BR-376, no município de Tijucas, BR-476 em Araucária, BR-116 em Mandirituba, BR-277 em Paranaguá, BR-116 em São José dos Pinhais, BR-476 em União da Vitória, também na BR-476, porém na cidade de São Mateus do Sul, BR-163 em Barracão, BR-376 em Paranavaí, BR-277 em Guarapuava, BR-373 em Prudentópolis. Em Marmeleiro, no sudoeste do estado, o bloqueio foi da rodovia BR-163. Várias pessoas se reuniram em apoio ao manifesto. Na região Oeste, na BR 163 em Guaíra, os manifestantes bloquearam o acesso à Ponte Ayrton Sena, que liga o Paraná ao estado do Mato Grosso do Sul. Ainda na mesma rodovia, houve bloqueio entre quatro pontes. Em Foz do Iguaçu e Medianeira, o bloqueio foi feito na BR 277. Já em Santa Helena, o protesto foi realizado no trevo da PR 488, na comunidade da Esquina Céu Azul. Já o bloqueio em Cascavel aconteceu no Trevo Cataratas. O movimento começou logo após o resultado das eleições no domingo, mas foi encerrado por volta das 5 horas da manhã desta segunda-feira. Estou agora à tarde, como a gente está acompanhando desde o início dessa edição do Cidade Alerta. E a respeito dessas manifestações, o presidente do Sindicato dos Transportadores Autônomos do Paraná, ele se pronunciou a respeito desse episódio. Coloca na tela. Está tendo muita manifestação a nível nacional, do qual estou hoje no interior de São Paulo. Saí lá de São José dos Pinhais, rodei até São Paulo, vim até aqui e não vi nenhuma paralisação. Mas alguns lugares estão fazendo suas manifestações. Quero deixar frisado nesse vídeo de hoje, nesse instante, que nós do Conselho Nacional. O sindicato dos caminhoneiros de São José dos Pinhais e todas as lideranças de caminhoneiros que eu conheço não está promovendo nenhum ato de paralisação. Não estamos envolvendo a nossa categoria com políticas. Somos a favor de paralisação. Somos sim. Mas quando existe uma pauta de reivindicação de melhoria para essa categoria que carrega no Brasil nas costas. Aí é uma situação que preocupa ainda mais, porque neste momento a gente não sabe dizer quem está liderando esse tipo de manifestação que acontece no Brasil afora. No caso dos caminhoneiros autônomos, quem representa a categoria no estado do Paraná diz que não tem nada a ver com esses manifestos.